Nos últimos 4 anos, o número de pessoas com acesso aos telemóveis aumentou em 600 milhões, assim como o seu uso para aceder a diferentes serviços financeiros, educativos, de saúde, governamentais e de emprego. É um facto que a conectividade é cada vez mais importante para melhorar a qualidade de vida das pessoas. Não obstante, existem barreiras para adoção e uso que impedem de maximizar estas possibilidades para quem esteja na base da pirâmide. Com o objetivo de aproveitar o potencial que tem a tecnologia móvel para gerar um bem-estar, com a Fundação Capital, criamos Connector, um assistente virtual gratuito que conecta as pessoas da base da pirâmide com recomendações, aconselhamento, recursos, bens e serviços. Analisa a necessidade das pessoas mediante o uso de ciência de dados que lhes indicam oportunidades que permitam melhorar sua qualidade de vida, tendo em conta o seu contexto específico. Os conteúdos multimídia são usados para enriquecer a experiência do usuário e também pode oferecer assessoria a pessoas que requerem um maior acompanhamento. Assim, cortamos a brecha digital. Com Connector, conseguimos acompanhar os comerciantes, migrantes, receptores de transferências monetárias, agricultores e trabalhadores na América Latina. Agora, queremos chegar a milhões em todo o mundo para que, igual a ti, possam utilizar a tecnologia móvel para melhorar a sua qualidade de vida. Connector é o assistente virtual da inclusão.